Portas-te. Desculpa, fui uma doninha. Não falem seu quando voltou. Foi no outono passado que o navio pirata chegou à terra do Nunca. Os terríveis piratas desembarcaram em busca de um tesouro que nem em sonhos sonharam. Uma fada. Oh. Os piratas fazem-me arrepios. E muito eles procuraram até a fada encontrarem. Perseguiram-na, capturaram-na e forçaram-na a guiá-los até ao tesouro mágico. O espelho encantado de Encanta. Forjado pela magia das fadas no início dos tempos, o espelho tinha o poder de conceder 3 desejos. Tudo o que o nosso coração mais desejasse. Fada Maria, isso é a sério? O mais possível. Os piratas usaram 2 desejos. Mas antes que pudessem usar o terceiro desejo, o navio naufragou numa ilha a norte da Terra do Nunca. E o espelho de Encanta, com o seu último desejo intacto, perdeu-se para sempre. No entanto, há quem diga que as pistas para o encontrar estão escondidas neste velho cântico. Deixa a Terra do Nunca e ruma ao norte. Numa ilha distante, tenta a tua sorte. Se tu estás só, mas só não estás, um arco de pedra encontrarás. Arco de pedra. Há uma ponte que vai até à outra margem. Mas há um preço a pagar ao Stroll pela passagem. Acho que ela falou numa ponte com portagem. Com portagem? Sim, mas não percebi quanto é que se paga. Oh. No fim da jornada, ao navio chegarás. E é lá que o desejo tu encontrarás. E entre joias tu vais ver, vai tudo acontecer. Mas cuidado ao pedir, presta muita atenção. Se for bom vai surgir, se for mau então não. Há um tesouro que assim pode não estar.